E a África também é tema do Outro Olhar de hoje, uma dança criada pelos escravos para se comunicarem entre si sem que o senhor das terras percebesse, permanece viva até hoje no Rio de Janeiro. É o Caxambu do Salgueiro. A produção é do Instituto Tear. A comunidade do Salgueiro é um morro muito rico, que muitas pessoas não sabem. Então, os escravos, eles cantavam, eles para se comunicar um com o outro. Os feitores não veem o que eles estão falando, o que estão conversando, tá entendendo? Quando eu aprendi a dançar mesmo, eu não queria largar mesmo. Não queria largar. Diziam que se abusasse na dança do caxambu, aquela roda ali, você caía, desmaiava, tinha um troço no mundo. Aí outro fala um verso lá, outro fala outro cá, aquilo, é, cresce. É descalço, né, o caxambu, sabe? Não tem nada de calçar sapatinho, né? É descalço.